There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite, qualquer hora que vocês forem entrar neste cantinho abençoado. Hoje eu quero mostrar pra vocês a minha lida, a minha rotina do dia a dia. E hoje já é sexta-feira, chegando no final de semana. Aí é dia de correr pra deixar as coisas limpas, pra não acumular muito pra final de semana. Senão, final de semana, em vez da gente descansar ou sair pra algum lugar, fica incutido com o serviço de casa, né, gente? E a gente não pode incutir demais. Se tiver alguma coisa pra fazer lá fora, tem que fazer. Se tiver uma visitinha pra fazer, vai fazer a visitinha. Vai visitar o parente, né? Vai fazer algo importante e sair um pouco da rotina, né, pessoal? Então é isso. Quero mostrar pra vocês a minha rotina hoje. Muitas coisas pra fazer, muitas tarefas, como sempre. Mas se você que é novo ou nova por aqui e ainda não me conhece, não faz parte desse cantinho, então eu já te convido, já chega aí, senta o dedo no like, já deixa o seu like, já se inscreva no canal, ativa o sininho em todas, para que o YouTube possa entender que você gostou do trabalho e quer continuar recebendo as notificações. Então vamos comigo, como eu te mostrar, tem muita coisa para fazer aqui, tá bom, gente? Aqui tem... vou falar por alto. Hoje tô mexendo com planta, tô mexendo com casa, tô mexendo com roupa. De tudo um pouquinho eu faço durante o dia. Então já vou mostrar pra vocês aqui como que tá a minha situação, tá bom? Vem comigo! Então, gente, depois que eu levanto cedo, eu escovo os meus dentes. Eu leio a palavra, eu oro, eu canto três vezes. Aí, gente, eu já começo no batente, eu já venho com roupa na máquina. E aí, além da roupa na máquina, aí, ó. Faz tempo que elas estavam precisando trocar a terra, colocar uns vitaminada, né? Um desfiado. Trocar essa terra velha, né? Dar uma renovada, uma mexidinha na terra. As plantas vai ficando triste, vai ficando raquítica, sem vitamina, e nós precisamos cuidar das plantas, não é isso? Então, olha só, gente, é um trabalho cansativo, que eu estou fazendo aos pouquinhos, porque cansa demais. Eu não posso mexer só nas plantas. Olha aí, pessoal, a terra vegetal que eu comprei para misturar aí. E tem muita coisa para fazer. E vamos acompanhar aí, tá, gente? Comprei a terra vegetal. Já tô misturando aí nessa terra mais antiga. As coisas estão muito caras, não tá fácil, pessoal. E temos que se virar nos 30 pra gente cuidar das coisas que a gente já tem. Porque comprar, hoje em dia, tá muito difícil. Mas, de pouco a pouco, né? Com fé em Deus, a gente consegue colocar as coisas no lugar e colocando tudo em ordem. Faz tempo que eu tô planejando mexer com essas plantas. Arranquei minhas roseiras, né? Acabei arrumando já um monte de planta, trocando de vaso, trocando de um vaso para outro. E agora tem essas rosas aí, né? Aí assim, pessoal, aí eu paro um pouquinho com as plantas, quando eu canso, aí já vou mexendo na roupa, vou colocando aguinha com sabão, colocando a roupa de molho, é isso a vida, né? Aí deixo a roupa de molho, já vou lá e mexo na louça, e assim, cada hora eu mexo um pouquinho numa coisa, não dá pra mexer só nenhuma coisa, entende? Porque não tem como, né, gente? Tem que fazer comida também, né? Então, nossa vida é essa, né? Mas vamos que vamos. Por que que tem que ser eu? Vamos lá, o que é isso, vovó? Mandioca. Mandioca? Uhum. Tira o dedinho, tá quentinho. Uhum. Tira o dedinho. Vovó, cadê? Vamos lá, tá lá. Vovó, o que é isso? Coxa.
Jesus. Tem um chazinho de capim cidreira aqui. É. E tem um suquinho de detox ali, pessoal. Que tudo que vocês pensarem de calmaria, tem lá naquele suco. Eita glória, aqui ainda tem abacaxi, melão, tem leite para colocar lá na mesa. A benção hoje tá completa, né, irmã? Meu Deus, a benção tá completa, louvado seja Deus. Gente, esse é o mais novo membro da nossa família, o Noé Manuel, irmãozinho da Priscila. Olha, essa princesinha aí é irmão do Noah, gente. E essa é a mãe, a minha filha mais nova. Que linda, gente, minha filha. Olha aí, o esposo, a Priscilinha, o Noah, a família completa, gente. Que maravilha. Foi o aniversário da Priscilinha, gente. Fez 3 aninhos. É isso aí, gente. Vamos continuar a minha história, pessoal. Minha história de vida é essa. Para vocês que não me conhecem, tá me conhecendo um pouquinho. Vamos lá, Priscila, de cada tira coisa. A mão, sai de baixo. Tá aí na minha cozinha, hoje a folga do meu esposo, meu filho, meus filhos estão aqui. Estou cortando a melancia que meu filho trouxe, presente de Deus, gente. Porque a melancia aqui tá uns 35 reais uma melancia dessa, gente. Não é qualquer, né, qualquer tempo que a gente consegue chupar uma melancia dessa, não. Tem que estar comprando os pedacinhos quando dá vontade. Mas hoje ele trouxe ela completa pra mim. Hoje eu vou fazer festa, gente. Maravilha, porque eu amo melancia. Pronto. Esse já tá picadinho aqui, vou levar pra geladeira. Aí eu reaproveito todas essas cascas aqui. Tiro apenas essa casquinha verde. Reciclo ela pra fazer a terra. Terra, como se diz? Lembra o nome da terra? Terra? A terra que faz com. Tá. Essas casquinhas aqui eu faço adubo orgânico. Essas cascas de abacaxi eu ponho pra congelar e faço suco. Faço suco, tudinho, ó. Aqui tem as polpas, que é a parte de dentro. E a parte da casca é melhor do que as polpas de dentro. Porque todos os nutrientes estão nas cascas. Por isso que eu ocupo. Isso aqui, como vocês sabem, não vai pro lixo. Só vou tirar apenas essa casquinha fina aqui, verde. E aí eu faço o adubo orgânico. Essa parte branca aqui, tudo eu vou... Então, gente, olha só, eu vou ter um grande reaproveitamento das cascas desse alimento. Essas casquinhas finas que eu tirei aqui, eu vou fazer adubo orgânico para minhas plantas, que eu já estou ajuntando, junto com casca de abacaxi. A casca de abacaxi eu vou usar ainda para me fazer suco também. Eu pego a borra do café e todos os restos de alimento para fazer... Além das comportagens que eu vou fazer para minhas plantas, que vai ser nutrientes, a qual a gente paga muito caro para comprar, eu vou poder fazer suco a semana inteira. Como eu já coloquei a polpa lá no congelador. Esse aqui eu posso fazer suco, eu posso fazer doce e posso fazer cortadinho verde também. Eu posso tirar, ficar só com essa casquinha branca. É muito gostoso, parece abobrinha verde ou chuchu cozido.